E aí galera, o Stressed aqui com vocês, trazendo hoje mais um vídeo de Vanguard pro canal. E manos, na gameplay de hoje eu vou estar trazendo a mais louca, a minha melhor gameplay que você já viu de Vanguard nesse canal e de todos os CODs, tá? Porque manos, eu tava no dia dos membros ali jogando com a galera, nem esperava nem nada e acabou que saiu uma gameplay sensacional. Eu não sei se foi um World Record, mas como eu falei, mano, foi o meu recorde pessoal aí em todos os CODs. E mano, doideira, doideira. Foi 93 de gun streak aqui, como vocês podem ver, maior série de baixo aí. Então, 93 kills só na arma. E contando com dogs, nuclear e outras coisas, foram cento e poucas kills sem morrer, mano. Então, uma coisa sensacional. Só morri no final porque a bomba nuclear acaba que me mata também. Mas, cara, foi doideira. Vocês vão ver aí na gameplay. Eu não quero dar muito mais spoilers. Mas, cara, já peço pra ir deixando aquele likezão aí, mano. Bora bater 1.000 likes nesse vídeo. Eu não quero saber. Geral que passar nesse vídeo, deixa o like aí. Que dá pra bater essa meta de 1.000 likes. Se for novo e chegou por essa gameplay, mano, se inscreve aí. Porque tem vídeos e lives todos os dias de COD Multiplayer aqui no canal. Então, se curte multiplayer, aqui é o lugar certo. Então, se inscreve aí pra não perder nada. E bora logo lá pra essa gameplay. Ah, beleza, você entendeu, né, o que eu disse em referente a sniper? Eu entendi, mas, mano, não faz sentido, tá ligado? Tipo, pode não é realista, mano. O Vitor falou lá que nada a ver os caras ficar querendo dar cookie scope na vida real, o cara fica parado camperando de sniper de longe. Mas, mano, tipo, na vida real, todo mundo campera, porra. Todo mundo, tipo, independente, tu tá numa guerra, tu não vai sair correndo no aberto igual eu faço aqui no jogo, tá ligado? Lá, numa guerra, todo mundo é camper. Então, mano, se tu... Não tem essa, sabe? Tipo, o COD é mentiroso. Por isso que ele é bom, tá ligado? Se tu morrer, não tem respawn. As armas todas matam com um tiro. Não com três ou com quatro, sei lá quantas, tá ligado? Que é igual aqui do Warzone. E ninguém sai correndo assim, igual o maluco aqui no aberto, numa guerra, tá ligado? Todo mundo camperando em trincheira, parado. Porque se ele morrer, já era, mano. Então, tipo, não é só as snipers, pô. Todo jogo, ele não é realista, mano. Tipo, ele tem uma temática de Segunda Guerra. O MW, ele tem uma temática de guerra moderna. Mas ele não é realista, pô. É um jogo, é mentira, tá ligado? O cara morre e volta e, mano... O cara sai correndo de sniper, o cara sai correndo com uma arma normal. E é isso que deixa o COD legal, mano. Fazer isso de sniper é muito mais difícil, mas, mano... Não dá pra cobrar... Não concordo com os caras saindo rushando de sniper, porque... Na vida real, o sniper é pesadona e o cara tem que ficar cravado. Não, o cara faz o que ele quiser no COD, né, mano? Tipo, pô, não é nada que é realista, pô. Nada é igual uma guerra, por isso que é legal. E aí, tipo, mano, se fosse ser realista com as sniper, tipo, eu nem jogo de sniper, mas se fosse pra ser realista com os sniper, tinha que ser realista com tudo, aí o COD ia ficar uma merda, né? Imagina, todo mundo. Tu morre e aí já vai direto pro lobby. Todas as armas matam com um tiro. Nem ia ser COD mais, ia ser todo mundo parado nos lugares, velho. É por isso que eu falei lá, sabe? Tipo, esse é o meu ponto de vista, mano. Tu não pode reclamar dos snipers, sendo que, mano... É isso que deixa o COD legal, sabe? Tipo, pra eles gostam de jogar de sniper. Pra gente, eu pelo menos gosto de sair correndo por aí. Igual maluco, tá ligado? É mentira, pô. Se fosse na guerra, tu acha que... Mano, se fosse na guerra, eu tava, mano, abraçando meu joelho num canto, mano. Parado, tiro, comendo, eu, porra, eu vou morrer, mano. Tá maluco que eu vou sair correndo assim no aberto, sabe? Tipo, porra. Se eu morrer, acabou, parceiro. Aí foi isso que eu quis dizer lá também, pô. Não dá pra cobrar realismo. Não, não é legal no COD. Acabou o Versátil, mano. Sem coragem, sem glória, sem novidade. Defendo o objetivo Charlie. Reconhecimento varrendo o setor. Nem deu pra aproveitar direito. Aliados em contato com informantes locais. Mano, sério, se fosse na vida real, eu tava todo. Sei lá, mano. Eu não tenho culhão pra lutar em guerra, mano. Eu tava ali no código, pô. Capturando o Baker. Derrubei bem, ataque aliado,
tentando matar o Dogs no murro, não, né? Garantir aqui. Bora. Foi o primeiro de hoje. Mano, eu amo esse mapa, cara. Na moral, velho. Tá voando na vida real também. Pô, tu acha que o cara também. Oh, outra mentira aí. Pô, tu acha que o cara ia sair slidando com a bunda. Mano, imagina tu slidar no meio do ar. Mano, tu é doido, parceiro. Mano, tu não ia ter joelho, tu não ia ter bunda. Imagina sair slidando por aí igual os caras faz do Warzone, do multiplayer, pô. O cara sai assim, ó. Bro, meu amigo, tu ia rasgar uma bunda numa pedra, mano. É isso que o código é legal, sabe? Tipo, não dá, mano. É isso que deixa o código legal. É uma mentirada, mano. Patrocina aí, moral, canal, brother. E aí, Bruno, obrigado aí pelos R$ 2, mano. Muito obrigado, mano. Poxa, eu sei de sabão, pô. Aí já é muita mentira até pro COD. Vocês já viram aquele meme que, tipo, é um cara slidando numa fábrica, mano? Tipo, dá pra fazer esse slide aqui, mas. Mas, tipo, ele não faz assim com a bunda, tá ligado? Ele slida com o joelho, mano. Só que, tipo, tem que ter uma joelheira, caramba, mano. Mano, eu tô conversando aqui, batendo mó lero, velho. E eu tô estricaço, eu não morri até agora, mano. Ó, tô 40 sem morrer, velho. Eu acho que as outras kills foi do Dogs, e eu não morri nenhuma vez, mano. Acho que todo mundo que de código já vê esse meme aí do cara slidando nas fábricas, mano. Meu Deus! Mano, esse cara. Mano, que isso? Essa sala aqui é a God Lobby, mano. Isso aqui é uma vez na vida, tá na morte, galera. Eu também quero pegar meu recorde aqui, mano. Ele não morri até agora, mano. Quarenta e oito sem morrer. Onde será que eu consigo ficar sem morrer, velho? Meu Deus, recarrega essa merda de STG aqui que eu peguei do chão, mano. Ai, não, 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 não. Essa sala é BR ainda, né? Não é possível. Isso daqui é uma miragem, velho. Essa arma, essa STG tá muito ruim do chão, mano. Meu Deus, cara de sniper. Cara, nasceu na minha frente. 57, já é meu recorde, já é meu recorde. Mano, eu vou pegar a gameplay mais insana desse jogo aqui nessa partida, mano. É por isso que eu não jogo em party, galera. Olha o que acontece quando eu jogo com a party dos membros no dia dos membros. Rola um negócio desse que não tô sendo nem justo com os caras contra aqui. Meu Deus! É 101 sem morrer, velho. É 102.
Bora que eu não parei ainda não, velho. 63. Caraca, tá uma bosta essa tua classe de SCG, bicho. Na moral, velho. Vou arriscar, mano. Vem pra cá. 64. 65. Meu Deus, não me mata não, velho. Setenta e nove. Meu Deus, eu vou pegar o maior gun streak da minha vida, mano. Não! Mano, 72. 72 sem morrer, velho. Caralho, esse é o melhor lobby que eu joguei da minha vida, mano. Eu não faço. Não, vou. Mano, não. Não taca nuke, rapaziada. Eu. Meu Deus, também mais naipado. Calma aí, porra. Meu Deus, 74 sem morrer. 75. 76. 77 sem morrer. Corre, velho. Mano, eu não quero morrer, velho. Não, não, não! Oitenta, meu, meu! Mano, foi o maior gun streak da minha vida, velho. Não! Toma! Ah, eu não vou morrer, mano! Eu não vou morrer nessa partida, eu sou invencível, velho. Não! Meu Deus! Os caras tá brotando na minha frente, mano. Eu quero 100 de gun streak. Noventa. Eu vou tacar. 91. Eu quero 100. 92, 93. Que isso? Mano, essa foi a maior gameplay da minha vida, mano. Que isso, mano? Ai, meu Deus do céu, mano. Caralho! Caralho! Meu Deus, mano. Caralho, mano. Que foi isso, cara? Meu Deus, mano. Nunca mais acontece isso mesmo. Nunca aconteceu, mano. 102, eu tava 111/0, pô. Eu morri pro meu nuke, velho. Mano, foi, mano, nunca aconteceu isso. Mano. Nunca vai acontecer. Nunca aconteceu, mano. Caraca, por isso que eu tô... Mano, que isso, mano? Fiquei 93 de gun streak, mano. Pô, mano, que isso, velho. Mano, essa foi a melhor gameplay da minha vida, mano. Eu não tô de zoeira, mano. Da minha vida. Eu nunca peguei uma gameplay dessa, mano. E pior que eu nem tava indo atrás, a gente tava falando, sei lá, sobre o que a gente tava falando no início, mano. Tipo, do meio pra frente que eu comecei a prestar atenção na partida, mano. Eu não sei se foi recorde, acho que tem uns caras com mais do que isso aí, mas meu recorde foi, mano. Ou recorde BR, pelo menos, de Gun Streak, não sei. Cacete, mano. Cara, eu tô tremendo aqui, olha isso, mano.